E olha, apesar do final de semana foi bastante ensolarado, a gente viu ali nas imagens da Redenção, muita gente curtindo o sol. Agora, muita gente ainda está fora de casa aqui no nosso estado, em função das chuvas, né? Da semana passada, 79 municípios já decretaram situação de emergência. 185 cidades foram atingidas e quase 12 mil gaúchos ainda estão desalojados ou desabrigados. Aqui nas ilhas, pertinho aqui, a gente consegue ver aqui de cima do morro, em Porto Alegre, 240 pessoas estão em abrigos ou acampadas em barracas improvisadas. Confere aí. Dona Liane mora há 35 anos na Ilha Grande dos Marinheiros. Ela sabe o que é enfrentar a força das águas há mais de 20 anos. Já chegou a perder até a casa, mas reconstruiu. Dessa vez, saiu de casa quando soube que o rio estava subindo. Já estava entrando dentro da casa da minha nora. Daí a Defesa Civil perguntou: quer sair? Eu disse: sim. É o combinado. Daí foram lá, me buscaram eu e a minha nora, né, e meus netos. E a gente veio para a escola. E aí acontece assim, ó, uma semana antes que a gente vê que já está vindo a água, a gente já vai erguendo o que pode dentro de casa. Esse é o principal abrigo montado pela Defesa Civil aqui na região das Ilhas. São 28 famílias, mais de 120 pessoas que agora vivem provisoriamente em salas de aula. Segundo a Defesa Civil, as famílias devem começar a retornar para as casas ainda esta semana. Se o tempo continuar e o nível continuar baixando como está, lá por quinta-feira, mais tardar sexta, as pessoas começam a retornar para suas casas. Só que a Defesa Civil, cada casa, cada pessoa, família quiser voltar, nós vamos com um dos familiares até a casa para ver do sentido de segurança, se a estrutura está boa, se dá para voltar. Além da Ilha Grande dos Marinheiros, as ilhas do Pavão e das Flores também foram atingidas. Ao todo, 240 pessoas seguem fora de casa nessa região. Nós estamos fazendo o monitoramento de famílias que preferiram ficar perto de suas casas, então na beira da estrada. A Defesa Civil está fornecendo lona, fornece alimentos, roupas. Nós estamos fazendo o monitoramento geral da ilha.